E aí, galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui na nossa série de sobrevivência. Bom, como vocês podem ver aí, ó, 5 anos se passaram depois do surto que houve em Los Santos, e assim se encontra Los Santos. Mortos-vivos lá embaixo, e a cidade ali, pelo menos no centro, tá completamente tomada por plantas. Olha que loucura, velho, isso aqui. E esse aqui praticamente é a continuação do vídeo que eu postei aí há uns dias atrás. Vou tentar lembrar, deixar no finalzinho. Mas quem tá no canal aí deve ter assistido. Quem chegou pela thumbnail desse vídeo tem um anterior a esse. Bom, o negócio é o seguinte: como vocês podem ver, ó, o Franklin tá aqui. E depois desses 5 anos é a primeira vez que nós voltamos aqui pra Los Santos. E o negócio é o seguinte, cara. Nós vamos na casa do Michael. Vamos tentar descobrir o paradeiro do Michael. Mas antes disso, temos que procurar comida, velho. Temos que procurar comida. Ó, a minha caminhonete tá ali, ó, travando os zumbis. Os zumbis estão tentando me jantar. E eu tô tentando encontrar um local aqui que tenha aquelas lojinhas, mano. Olha como é que tá a cidade, galera. Que louco, velho. Isso aqui, velho. Totalmente tomado por plantação, mano. Bom, o negócio é o seguinte. Eu vou descer aqui. E vou. Encontrar. Vou ver se eu encontro uma lojinha daquelas. Mas antes eu preciso tirar esses zumbis que estão aqui, ó. Errei. Eu não consigo ver a mirinha, velho. Ah. Essa arma é muito barulhenta, né, mano? Você é louco. Beleza. Nossa, que puxada. Vamos sair daqui. O duro que esse mod aqui, mano, deixa o jogo um pouquinho lagado, tá? Olha isso, mano. Rapaz, eu juro que eu achei que o carro tava andando. Olha só. Caraca, essa aqui tá totalmente tomada por mato, velho. Olha isso. Eita, mano. Nossa. Eu não sei que tipo de vírus que foi esse que fez a cidade ficar assim. Vai fora, mano. Você vê que é um tipo diferente de infectado. Olha isso, maluco. Eu acho que eu tinha passado aqui no último vídeo. Bom, a gente precisa encontrar comida, como eu disse, né? Aonde a gente vai encontrar, velho? Tá aberto ali? Essa caminhonete aqui já tá. Olha, tá aberto. Será que tem alguma coisa aqui? Tem não. Não tem, não tem. A metralhadora que eu peguei no último vídeo. Tive que jogar fora que ela não presta. Ela não serve pra nada. Será que essas pessoas aqui. Eu tô sem metralhadora, é tenso, velho. Descer. Ó, tem um airdrop aqui embaixo, hein. Esses pontos são pontos de airdrop. Antes da gente ir lá na casa do Michael, galera. Ver o que aconteceu com ele, se ele sobreviveu, se ele se encontra lá. A gente precisa ir armado, a gente não sabe se tem humanos lá, pessoas vivas. Ó, aqui já tá tranquilo, não tem. Quem são vocês?
Ei, ei, para! Quem são vocês? Preciso de ajuda! Ei, estão mostrando o dedo! Eita! Sai! Sai! Eles são de metralhadora, véi! Meu Deus! Acabou a bala! Caraca, maluco! Sai, zumbi! Mano! Tá funcionando esse carro? Caramba, furou pneu, velho. Meu amigo. Os dois pneus furados. Estamos chegando aqui. Caraca, tá fechado, velho. Nossa, tem um monte de zumbi. Dá pra subir aqui? Caraca, tem muito. Nossa, galera, acho que ele... Meu Deus, peraí. Caraca, as portas estão fechadas. Será que ele pode estar vivo, mano? Caraca, tem um monte de zumbi aqui, mano. Vamos ver aqui atrás. Ó, tá fechado. Caraca, será que o Michael tá vivo? A Tracy, velho. Ela tá morta. Mas por que ela não é um zumbi? Caraca, será que o Michael teve que matar ela, mano? Vou ter que limpar, galera, esses zumbis que estão aqui, ó. Pra depois tentar entrar lá dentro pra ver se o Michael tá vivo, se ele... Ei, corre, corre. Se ele já foi embora. Meu Deus, peraí. Calma aí, calma. Não sai daqui, senão você pega. Caraca, tem muito zumbi aqui dentro, mano. Tá ficando de noite já, velho. Vamos tentar matar esses zumbis e entrar lá dentro, galera. Olha a quadra de tênis. Aquela arma lá já acabou a bala. Vamos lá. Pegar eles assim, fileirinha. Já que eles vieram pra cá. Mano, vai ser muito difícil. Eles aqui. Tem muito, mano. Pra esses zumbis estarem aqui, cara, deve ter gente viva aí dentro. Ou será que essas pessoas pediram um abrigo? Já encontramos a Tracy morta, mano, aqui fora. Ela deve ter virado zumbi e alguém matou, cara. Certeza. Ela deve ter virado zumbi e alguém matou, mano. Como é que a gente vai entrar? Vai ter que quebrar aquela... Vamos ter que quebrar essa... Essa porta. Será que abre aqui? Ah, tá abrindo. Só que tá... Tem que quebrar essa madeira aqui. Rapaz, vai ser difícil quebrar isso aqui, hein, cara. Ih, quebrou. Tem alguma coisa... Olha, tem um carro. Vai ter que quebrar isso aqui também. Será que quebra? Tá ficando de noite, cara.
Será que eu tenho uma lanterna aqui? Vou botar uma lanterna nessa pistola. Vamos continuar quebrando. Quebramos, quebramos, quebramos. Caraca, mano. Olha isso, galera. O Jimmy morto, cara. Será que... Mano. Que aconteceu aqui, cara? Meu amigo. Amanda ali, velho. Que aconteceu, cara? Tá fechado aqui? Galera, olha aí, mano. A empregada tá morta também. Olha o sangue dela ali, velho. Rapaz do céu. Que aconteceu, maluco? Que? Não! Não! Ele virou zumbi! Caraca, mano, não acredito, velho. Não acredito, mano. Caraca, velho. O Marco virou zumbi, gente. Ele deve ter matado a família. Ele que atirou na família. Sai, sai! Ah! Sai! Sai, sai, sai! Ele tá me atacando! Ah! Cara, eu não quero matar ele, velho. Mano, eu não quero matar ele, velho. Meu Deus, mano. Acredito, cara. Caraca, galera. O Michael virou zumbi, mano. Véi, não acredito nisso, mano. Olha aí, mano. Caraca! Olha aí! Caraca, véi! Que triste, mano. Que triste, mano. Bom, galera, vamos ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Felizmente, o Michael já era, velho. Vambora. Fui.